Mas eu não sei nenhuma história, meu filho. Conta. Tá bom, vou contar a história do amor de perdição. Mas o que é o outro desse céu? Você verá. Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Domingos Botelho deveria ter uma vocação qualquer, e tinha. Era excelente flautista, foi a primeira flauta de seu tempo, e a tocar a flauta se sustentou 2 anos, em Coimbra, durante os quais seu pai lhe suspendeu as mesadas, porque seu rendimento da casa não bastava livrar outro filho de um crime de morte. Em 1784 nasce Simão, o penúltimo de seus filhos. Com isso, Domingos Botelho consegue sempre balancear da fortuna, transferência para Vila Real, sua ambição suprema. Menezes, aqui em Lé? São nossos amigos e parentes que vêm nos esperar. Em que século nós estamos nessa montanha? Em que século? É tanto 18 como aqui em Lisboa. Ah, sim. Cuide que o tempo parará. Logo no século 12. Nós estamos todos bêbados, bêbados de cair. E todos que não estiverem bêbados, deem fora daqui. Nós estamos todos bêbados, bêbados de cair. E todos que não estiverem bêbados, deem fora daqui. Amava Simão, uma sua vizinha, menina de 15 anos, rica, herdeira, regularmente bonita e bem nascida. Para os 15 anos é uma brincadeira.
É a última manifestação do amor às bonecas. É a tentativa da avezinha que ensaia o voo para fora do ninho. Sempre com os olhos feitos na ave-mãe que está da fronte, próxima chamando. Tendo, sabe primeiro o que é amar, muito como a segunda, o que é voar para longe. E este amor era singularmente discreto e cauteloso. Meu pai diz-me que vai me encerrar num convento, por tua causa. Sofrerei tudo por amor a ti. Não me esqueças, tu, e achar-me no convento ou no céu, sempre tua de coração e sempre leal. Parte para Coimbra, lá irão dar as minhas cartas, e na primeira te direi em que nome hás de responder a tua pobre Teresa. Tenho mais confiança na minha família. Se seu irmão quiser casar com alguém, que case com outro. Tereza, está disposta a me escutar? Sempre estou disposta a ouvir, meu irmão casar. Sempre que nossos corações estão unidos, espero em nossa casa também. Falei alguma coisa desagradável? Isso é impossível. Nossos corações não estão unidos. Sempre fui sua amiga, mas nunca pensei em ser sua esposa. Nem sequer me lembro se eu pensava tal coisa. Quer dizer que eu lhe aborreci? Não, não, senhor. Já lhe disse que eu estimava muito. E por esse motivo não posso ser esposa de uma amiga que eu não posso amar. A infelicidade não seria só minha. Quer dizer que você ama outro homem? Que lucro em saber. Lucro em saber quem que você ama, exato? É. É paixão que desobedece seu pai, Teresa? Não desobedeço. O coração é mais forte que a submissa vontade de uma filha. Desobedeceria ao meu pai se me casasse. Mas não disse ao primo que me casava. Disse unicamente que amava. Estou espantada se eu não te falar. Nunca esperei tão abundantes palavras de você. Não são as palavras. São os sentimentos que merecem sua estima por serem verdadeiros. Se mentisse ao primo, seria mais belíssimo aos seus olhos? Não, Tereza. Faz bem dizer a verdade, mas apenas me fale quem é a sua preferência. Que lhe faz saber isso? Muito, Tereza. Me julgo incapaz de ter seu amor. Conta-me que sou seu amigo íntimo. Dessa conta que eu não posso ter. Nem como amigo me quer? O senhor não me perdoou a sinceridade que tive. Será de hoje em diante meu inimigo. Tenho sim. Você sabe que converso com seu parente mais próximo. Sobre tudo sou seu Botinho. A ficar amaldiçoado nas olhos de seu pai. Ignoraria isso tudo, crema. Ignorava parte disso. Desde que conheço esse mano, não me consta que ele tenha dado o menor gosto à sua família, nem sequer ouço falar mal dele. E essa convencida mudança no comportamento de Simão deve ser assim? Não sei, nem penso nisso. Posso morrer, seu primo, mas enquanto estiver vivo, não ceterei sua decisão. Então o primo quer me governar? Quero dirigi-lo. Tenho juízo que eu não te gostaria mais, caso contrário. Baltazar Coutinho vai à procura de Tadeu Albuquerque, contando-lhe da sua conversa com Teresa. Tadeu fica bravo querendo ir ao quarto de Teresa, a fim de espancá-lo, mas Baltazar Coutinho entende. Não faça isso, Tadeu. Violência não leva a nada. Minha vontade era de casá-lo com o primo. Não é de minha vontade, pai. Creio que já estou a resvalar a sepultura.
desceria mais depressa a ela, perdendo o amor de minha própria filha, que já considero morta. Duvido entrar num convento e esperar que seu pai morra, para que depois seja feita a sua desgraçada vontade. Eu entraria no convento se é de tua vontade, meu pai. Promete julgar-me morta para todos os homens, para, menos para meu pai. Se ergues de bons humores para adorar o autor de seu um resto de velhice feliz, vai hoje dar a mão de esposa ao teu primo Baltazar, minha filha. Não te consultei antes sobre este casamento por temer ser mal compreendido. Não me responde, Teresa. O que eu hei de lhe responder, meu pai? Dás-me o que te peço. Enche de contentamento os poucos dias que ainda me restam. Será feliz com o meu sacrifício, pai? Não diga sacrifícios, Teresa. Teu primo é cheio de virtudes. E ele me quer mesmo depois de eu ter negado? Olha, se ele estiver apaixonado, filho. É mais fácil eu odiá-lo sempre. Mate-me, mas não me faz casar com ele. Hás de casar com seu primo, ou será amaldiçoada, Teresa. Não te dou a minha filha, porque não tenho filha. A miserável a quem dei este nome, perdeu-se para ela. Senhorita, entrega a Teresa por mim. Tua Teresa esperará nesse mal, às 11 horas em ponto. Descerei até o quintal e abrirei a porta. Nessa noite, comemoro meus anos. Entende, minha filha? Eu saí de duas vezes voltando tão alvoraçado,
O que te incomoda? Nada, meu pai. Só ficou com um pouco de dor e precisa se segurar. Não é A menina diz isso sem saber nada da minha vida? Alguma coisa sei. Ouviu contar ao rei? Não, senhor. Só sei que algum desgaste está para acontecer. Por quê? Por amor de Ofidalgo de Viseu, que tem o primo Ecácio Bairro. Com licença. Ó, meu filho, há de me desculpar. Eu viesse assim, manda essa camisa. Não me dei com a jaqueta. Está bem, senhor João. Na mão, martelo. E quase acertei na cabeça dele. Só que enquanto isso, antes de morrer, ele me puxou o gatilho. E o tiro acertou? Acertou. Pegou no meu braço esquerdo. Só que enquanto isso, fui no meu quarto, peguei minha arma e o matei. Eu fui condenado e saí absolvido. E o povo do Narejo queria que eu fosse enforcado. Sou muito grato ao senhor e à senhora João. Não tenho nenhuma dúvida disso. E antes de ser ferrador, fui criado na casa de Fidel Castro. O senhor Baltazar, você o conhece? Conheço de novo. Foi ele que me deu 10 moedas de ouro para me estabelecer e ainda queria que eu matasse um homem, entende? Quem ele queria morto? Era você. E por que você não mudou de cor? Eu não mudo de cor, senhor João. Estou assustado. Pelo visto, não acertou o serviço, né? Não, e ainda queria bater sua cabeça numa esquina. Por que ele me queria morto? Não sei, só sei que eu fui na casa de seu pai, Domingos Botelho, e ele me disse uma coisa que não agradei. Diga. Ele me esfregou o nariz e disse, se eu não tivesse honra, eu não olharia para a prima do assassino. E me disse que se não se importa, continuaria meus serviços. Obrigado, senhor João, pelo seu serviço. Vou, por que não irei? Então vai com Deus, Nossa Senhora. Não convence que fique parado perto da porta. Se o homem é para ser morto aqui, a culpa era sobre meu tio e eu. Mas quem nos disse que ontem ele veio a cavalo e hoje vem a pé? Deveras. Se ele virar a cavalo ou a pé, eu avisarei vocês, entenderam? Sim, senhor. Mas e se ele sair da casa do pai e entrar sem nos dar tempo? Tenho certeza que não está a casa do pai. Chega de conversa, se esconda ao altar da igreja. É o Simão, ou o diabo por isso. O que fará aqui essas horas? Deve sair na casa de Tereza. Parece que nos ouviu.
Ei, vocês, poltrões! Mate! Mandado um convento. Sim, senhor. Tereza? Estou aqui, senhor. Já é tempo. Tempo de quê? Tempo de ser uma boa filha. Não me acusa de não ser. Queres mais? Quer ir para casa e esquecer o maldito que faz todos nós desgraçados? Não, meu pai. O meu destino é o convento. Não abandono nem a morte. Serei filha desobediente, mas não mentira. Aqui. Fale comigo, Tereza. Consigo falar? Vem aqui e me deixe a tua odiosa presença. Não acredito que esse infame viesse aqui. Infame? Eu? Por quê? Infame é assassino, já fora da minha presença. É parvo esse homem, não discuto com vossa senhoria. Minha senhora, sofra com resignação o exemplo que eu vou lhe dar. Por que diz esse patife? Bem insultado, meu tio. E olha que eu te esmago, vilão. Vilão é quem me atinge. Bora para o porto. Não fugirei, pagarei pelos meus atos. Não receis nada por mim, senhor. Todos estes trabalhos me parecem leves, se os comparo aos que têm perecido por amor de mim. A desgraça não abala minha firmeza, nem deve intimidar os teus projetos. Salvo uns dias de tempestade e mais nada. Qualquer nova resolução que meu pai tome, lhe dá-ar logo podendo o quanto puder. A falta das minhas notícias deve atribuí-la sempre ao possível. Ama-me assim desgraçada, porque me parece que os desgraçados são os que mais precisam de amor e de conforto. Vou ver se posso esquecer-me, dormindo, como isto é triste, meu querido amigo. Adeus. Se eu morrer ao mar, jogo todos meus pertences na água. Se eu morrer, o que irás fazer? Morrerei por ti, Simão. Quantas pessoas eu fiz desgraçado? Não! Não!